Boa tarde. O vídeo de hoje é a continuação da área de serviço de autocaravana de Vila Nova de Cerveira. Estamos de novo em Vila Nova de Cerveira e vamos então mostrar aqui as possibilidades. Na outra vez tinha tudo de crochê, dessa vez vai ser diferente. Tem alguns trechos que a gente não viu. Moramos dentro aqui da autocaravana. Esse é o Brad Pitt, Luiz. Angelina Jolie. Jolie. Toca a vinheta e vamos lá fora agora sim, ó. Ó, dia de sol. Eu sou. Então pega a chave. Caminhão. Pega a chave. E vamos de a pé. Porque é logo ali, ó. Do outro lado ali é o Rio Minho e do outro lado do Rio Minho é a Espanha. Espanha. E então cada um dos lados tem um forte. Vamos subir. Aqui é um trechinho do forte. Esse lado tá aqui. Do outro lado eu não conheço. Atravessavam. Ali a loja de turismo, bem pertinho. Hã? Ali é Passos do Conselho, bem bonito. Ali tem uma fonte. Daqui a pouco eu vou chegar perto. Estão decorando para alguma coisa. Eu falei pro Luiz ir ali bater uma foto, mas ele não caiu na minha pegadinha. Eu ia fazer um short. Terras de Cervaria. Eu ia fazer um short, mas ele não foi. Estão enfeitando com as coroas assim. Ali é o Jardim do Solar dos Castros. Tem gente lá dentro batendo foto. Tava fechado talvez, né? É. Vila Nova de Cerveira também faz parte do tempo antigo, porque tem os fortes, tem a época da guerra e ali no século 17 o acesso da vila fazia-se desde a Idade Média, passando pelo lugar de cortes. Aqui assim então essa calçada. Ó, pavimentação. Aí ficou preservada e separada assim, ó. Então ela é bem mais velha que a data dali, né, porque? Sim. Ela é do tempo do. Dali de cima dá pra filmar melhor. E lá no fundo tem um altar, um muro. E vai até lá no final. Depois da calçada, do outro lado ali da Nacional 13, aí a gente vai registrar aqui, Maria José Camarese, namorado, e simpósio de escultura, encontro com o granito. Aqui é ele polido e aqui ele é o seu natural. Agora vamos para o centro histórico. Uma relojoazinha. É só a estrutura. Que é aquelas, como é que é? O... As passagens. Passagem. Tem a rua da direita. E tem a rua da esquerda, que é o centro. Ó, que legal. Descendo, tem esse prédio aqui. Que não... Mais uma escultura de granito. De novo, novamente. Tem o brasão. Aonde? Ah, vai ter. Deve ser pro dia do feriado. Ó, primeiro centenário da defesa do Minho. Minho é o rio. Olha lá, aquela estrutura lá no cantinho. A outra vez eu filmei também. Só que ele não conseguiu. Não, não tem como entrar. Acho que é domingo. Aí o Luiz quer sentar ali pra comer meio carneiro. Meio não, é só uma perninha. Uma perninha, é meio.
E geralmente ela disse, dá para dois. Tem só. Meia perninha só com bastante acompanhamento, senão não. Acompanhamento. Mas não vai ter o acompanhamento. Da Casa da Misericórdia, de Vila Nova de Cerveira, e eu não estou vendo data. Aí desse lado aí tem data? Ah, mas é o castelo aqui. Foi mandado construir pelo rei Dom Diniz em 1321. A igreja fica melhor nesse ângulo. Agora a gente vai subir a rua. Ver se consegue fazer o castelo. Estamos em Portugal, não é castelo. Lá em cima, tá, lá em cima depois vai ter imagens, mas nós vamos de moto. Na outra vez lá fomos a pé. É, por fora, ali está o acesso do castelo. Quem já conhece Vila Nova de Cerveira ia entrar lá e ia sair fechado aqui. Quem já conhece Vila Nova de Cerveira, digite nos comentários. É bonito. Vale a pena e tem área de autocaravanas. Ó, daqui de cima tem aqui o estacionamento, tem uma feira no sábado. E aqui uma parte do castelo só, tá? Uma palhinha só. Aí a gente volta, desce por ali e ali tem uma outra entradinha que vai dar numa pracinha. E o Minho. Do outro lado, sabe o que é? Os hermanos! Espanha! Subimos ali atrás do castelo e mostrar um pouquinho aqui outra passagem. De novo a mesma estrutura de cima. Os design arrojados. Tem uma igreja. Aqui é a capela de São Sebastião do século XVII. A devoção de São Sebastião ganhou importância com o correr das guerras da restauração. Simbolicamente voltada para a Espanha, visava proteção contra as fomes, as pestes e a guerra. Lá do outro lado tinha a mesma coisa. Coitado. Olha o cruzeiro. Cruzeiro, outra casa bonita, antiga. O que é que você disse? Dá pra ver por dentro. Não saiam daí, vamos ver por dentro. Como disse, o castelo tá ali. Vamos dar mais uma voltinha em Vila Nova de Cerveira? Não saiam daí. Aqui é bem preservada as casas da muralha. Aqui é a escola profissional, só que não sabemos o que que era antes. Mas é bem antigo. Escreva no comentário, mas é bem antigo. Aqui temos o Luiz com a sua paixão. A cara de... Ele tá mandando eu pegar os detalhes. Demos a volta, saímos de novo na igreja. Catedral. Igreja de São Cipriano, do século XVI. A cabeceira da igreja, datada do XVI, é a única parte do edifício que se conservou após forte temporal no ano de 1877. Aqui tem aquelas fontes que no verão fica ligada assim, tchum! Sobe água, desce água e sai, passa correndo. Ó, o castelo daqui. Ele achou que eu ia cair na pegadinha dele. Aqui temos uma escultura. Mas tem algum dizer atrás? Aqui, ó. Aqui é da 13ª Bienal Internacional de Artes. A Alberto Vieira. E mais um registro de paz.
por causa lá da pombinha. E o que? Ó, Valença, Viana do Castelo, centro histórico. E nós estamos indo em direção ao supermercado. Ui! Depois do supermercado a gente vai fazer a orla do Rio Minho. Não é, as hermanas, não? Caminho do supermercado. E estamos registrando, tem um centro de saúde, lá no fundo do centro de saúde tem uma fonte. Ali tem um castelinho, ó. Deu pra ver. E vamos continuar o nosso trajeto. Lá está o nosso foco, supermercado. E aqui tem Fórum Cultural de Cerveira. Aqui dentro tem no... Na outro vídeo a gente passou pela exposição, né? Sim. Agora de música que vai ter. Nosso primeiro vídeo de Vila Nova de Cerveira está ao fim. Compramos umas coisinhas no continente. Lá está o senhor Luiz Carlos no lugar de sempre. Eu tô aqui. A Nina tá ali. Obrigado por assistir até agora. Enfim. Tem alguma coisa a dizer? Quem assiste não denuncia o bullying? É cúmplice.